eu e o Lipão estamos em Miami. Mas não é por causa disso que a gente vai deixar de gravar vídeo pra vocês. Inclusive... Pera aí, Lucão. Não, Lipão. A intro tinha que ser de uma maneira maluca. Já roubou o like da galera. Ladrão! E falando em maluca, a atualização do Brawl Stars tá maluca. É, agora começa a nova temporada na Estação Fantasma, a Casa do Gus. Pra você aí que gosta de skins assustadoras, teremos 4 novas skins para você assustar todos os seus amigos. Começando pelo Brock Zumbi. Você poderá adquiri-lo antecipadamente de graça jogando o novo desafio Zoom Brock. E se você perdeu o desafio, não se preocupa, caramelo. Você ainda pode adquirir essa skin comprando ele na loja. A próxima skin é de arrepiar os cabelos. Groomenstein. Ele é a própria mistura do Groom e do Frankenstein. Só que ao invés de ele usar uma máscara, ele usa uma caixa de papelão. É tipo um cos pobre. Nós podemos adquirir ele na loja por gemas, mas o Lucão aqui, por ser parceiro da Supercell, ganhou uns códigos pra dar pra vocês. Claro, pra quem é inscrito no canal. Já é inscrito no canal ou tá cometendo um grande erro, caramelo? Colet Inspetora. A nova Colet Inspetora chegou pra botar ordem em todos os fantasmas. Leon e Squeak, que se cuidem. E essa Colet é uma skin que você pode adquirir na Liga Estelar. As skins antigas de Halloween voltaram. Todo esse montante de skin que você tá vendo aqui, meu filho. Então você vai ter a chance de adquirir elas também. Penny Guaxinim. Com a nova temporada do Brawl Pass, nós podemos receber a Penny Guaxinim logo no primeiro patamar. Além dela ter um Guaxinim como companheiro, ela usa sua própria mão pra atirar. É bem aterrorizante. O tiro sai meio que um osso da mão. Halloween, eu, hein? Bruxaria. Ash Pizzaiolo. Pra você que participa de um clube com todos seus amigos, você vai poder adquirir essa skin na loja do clube. Ele é simplesmente uma fornalha. Mas não. Não é igual a fornalha do Minecraft. Essa fornalha faz pizza. Sua ultimate lança pizzas no chão. E as fatias de pizza saem correndo atrás de você como se tivessem vida própria. Ai, essa skin me deixou faminto. Agora temos um novo esquadrão. O esquadrão da Força G. Onde a Janete, que até então só tinha a skin do passe de batalha, ganhou uma nova skin. Agora ela mantém a ordem pelos ares do Brawl Stars. Soldado Squeak. Da onde uma baba de cachorro pode ser um soldado? Bom, no Brawl Stars ela pode sim, e muito maneiro, inclusive. O Soldado Squeak é outro participante da Força G. Agora, ele não é mais só um bichinho fofinho. Ele tá verdão, com seu visual camuflado, um tapa-olho gangsta e... Toma cuidado, porque agora, ao invés de ele jogar baba canina em você, ele joga granada. Essa é a nova skin gratuita do Daryl. Você gosta de abrir mega caixa? Pois então. Vai chegar essa nova mega caixa no jogo, a Omega Box. Nela não vem Star Power, nem acessório, e sim um robô pirata rolante chamado Daryl. Pois é, eu trolei vocês agora. Essa skin vai ser grátis. Tem coisa melhor que coisa grátis? Até injeção na testa. Engrenagens. Uma das coisas mais difíceis de se fazer no Brawl Stars hoje é colocar um Brawler level 11. Ainda mais com todas as engrenagens level 3. Então, a Supercell resolveu nos ajudar reformulando tudo. Não vai mais existir ficha de engrenagem, muito menos sucata. E se você tinha essas fichas ou as sucatas, você vai receber um reembolso em ouro. Então, é melhor ficar feliz. Porque as engrenagens vão ser muito mais fáceis de se conseguir. É só ir na tela do Brawler, clicar na engrenagem e upá-las por ouro. Perfeito, não é mesmo? Lembrando que a primeira engrenagem ainda é de graça. Perfeito. Outra coisa que foram removidas foram os níveis das engrenagens. Agora, quando você libera uma engrenagem, ela já vem no nível máximo. Raridade das engrenagens. Agora possuem 3 raridades. A super rara, a épica e a mítica. As super raras vão estar disponíveis para todos os brawlers. As épicas para alguns e as míticas só para um brawler por enquanto. Vão ser adicionados também 4 novos
novas engrenagens com essa atualização. E quando atualizar, você vai ser reembolsado por tudo que você já gastou com engrenagem, tá bom? Você vai poder usar as gemas para inteirar sua compra. Exemplo, tá faltando aquele ouro, vai poder usar a gema para conseguir o ouro. E agora, os poderes de estrela e os acessórios vão ser mais simples de você conseguir. Também é só ir lá no Brawler, clicar no poder de estrela ou no acessório e comprar ele com ouro. Você vai poder usar Brawlers iguais no amistoso. Aqui a gente tem duas Penny, Guaxinim e Zumbi. E imagina só, a gente fazer um time só com Brawler igual. Por exemplo, sei lá, três Pocos ou três Leons. Ou melhor, três Spikes. Temos um novo método para testar Brawler. Agora veio dois novos botões onde você pode testar e inclusive testar o Brawler num combatinho. Olha só, cara. Ai, eu vou virar um pro player de testar. Isso tá estranho, né? Um novo botão de denúncia. Sabe aquele aleatório, trollador, caramelinho sacana que só quer fazer gol contra ou acabar com seu time? Bom, então agora você tem um botão pra denunciar esse caramelo. Nós vamos denunciar todos eles. Vão ser banidos do Brawl e o jogo vai ficar melhor do que já é. Final do Mundial de Brawl Stars. Ai, quem não quer ganhar esse campeonato, não é mesmo? US$ 1 milhão, multa plata, muito dinheiro. Esse campeonato vai ser o mais maneiro de todos. E vocês logo logo vão saber por quê. Além de ser um campeonato muito maneiro, ele vai trazer recompensas. Todo mundo que assistir esse campeonato através do link que vai estar dentro do Brawl Stars vai poder liberar skins, recompensas, tipo a skin dessa Tara que você tá vendo aí, cabelo comprido rosa, muito maneiro, não é mesmo, Zeke? E finalmente, o novo Brawler Buster. Olha só, estão pintando o que esses dois? Ai, meu Deus. Esse é o novo Brawler, clã. Já percebeu? Cabelão descolado. Parece até o Naruto, cabelo amarelão espinhoso. Ele sabe lutar, sabe se desviar de tiros. Sabe atirar. Tem escudão, martelo do Thor. Martelo do Frank. Buster é um projetista de cinema do Star Park. Ele sonha em ser astro de cinema e faz parte do trio do Fang, sendo o melhor amigo dele. No ataque principal, o Buster projeta uma onda de luz nos inimigos. Quanto mais perto dos inimigos, mais dano esse caramelo causa. Ele é um brawler do tipo tanque, então ele protege seus aliados. No Super, ele gera um muro de luz que bloqueia os projéteis. Seu escudo bloqueia tudo, menos ataques vindos de cima. Então, cuidado com os Brawlers lançadores. Ataques de um único projétil também são refletidos pelo escudo. Não é uma boa ideia atacar o Buster pela frente quando o escudo dele estiver ativo, entendeu? Você pode conseguir o Buster a partir do patamar 30 do Brawl Pass. E para deixar ele 100% gangsta, no patamar 70, temos a nova skin dele. Essa skin, o Buster troca o projetor que ele segura por uma motosserra. Bem, bem. Halloween, botar medo mesmo no seu inimigo. E me deu tanto medo que eu vou indo nessa. Então, um abraço do Lucão, fiquem com Deus. Tchau!